YouTube, partindo agora para Catolé do Rocha, fazer uma pescaria mais o parceiro Diego. Dia hoje está prometendo. Daqui a pouco, espera lá para ver como é que vai ser. Participar. Muito participar. Valeu. Daqui a pouco. Acabei de chegar em Catolé do Rocha. Vamos aí na tira, viu? Vamos de Não. Isso aí, pai. Já nós mostramos o resultado aí. Chegando aqui no local aqui pra gente se trocar, eu, Diego, meu amigo Gordo. Eu perguntei se ele tinha um canal no YouTube, ele disse que tinha. Aí ele disse, eu disse, como é o nome? Ele disse, o canal é no dente. Ah, resenha. A água tá boa hoje. E aí galera, o parceiro Diego chegou agora. Olha aí, meu amigo. Aqui lá. Tilapinha boa. Olha o bichinho. Galera do YouTube. Tem mais um pula-pula. Mais.